hoje, família, a gente vai pescar. Vamos montar uma pescaria nervosa. Só que não temos um anzol pra fazer esse rolê, cara. Então vai ser uma merda, tá usando? Ó, mas esse é o dia complicado hoje, família. Já estragou tudo, os meus bagulhos. Ô, Jonathan, já tá de carreta, mano. Sabe que aquele vagabundo vai bicar lá? Não, mano, tu nem internet tem, Jonathan. Sai daqui. Porra, é só conectar aqui, mano. Ó. Sai, mano. Para. Tu sabe mexer em iPhone? Eu não sei, mano. Tomada já em pocket. Ó, galera, já vou dizer uma coisa pra vocês aqui, ó. Tem que acordar mais cedo, mano. Ô, mano. Vai, mano. Tem que acordar mais cedo, velho. Você não gosta da vida, mano. Sair 2 horas da tarde e não dá tempo de nada, cara. Para aqui 2 horas da tarde, mano. Para com essas coisas, Jonathan. Eu já acordei vindo, mano. Ó, já começa a se encadelando já. Eu já acordei vindo, mano. Quem tá com som hoje? É o Billy Bob. Ó, o Billy Bob. Vai, né? Meia dessa. Capricha, mano. Tô esperando um pouco a sombra. Abaixa, quero ver o que ele tá falando. Abaixa, seu porra. Beleza, seu animal. Caraca, família. Então é o seguinte, a gente vai ir pescar. Opa, opa. Ô, oh, vamos lá e vira o barco pra mim. Vamos virar o barco aqui, família. Aqui. Choveu pra caralho essa noite aí. Choveu pra caralho essa noite aí. Olha a ventania, mano. Ih, azedou. Mas vamos pescar, família. Então vai ter um rolê meio fora da casinha hoje. Vira o barco, seus animal. Sobe lá em cima, sobe lá em cima. Nossa, cara, que ventania, família. Meu, galera, olha isso. Tempestade, coisa arada aí. Muita água. Meu, gazedor. Meu, cara, olha o tanto de água. Por isso que a comida tava pesada. Vira ele. Meu, barco do dedinho, já era. Olha, tem água nas laterais, mano. Bagulho louco. Nossa, deixa eu dar uma mijada no Pouca Sombra, pera aí. O azarento tá demorando demais, mano. Vamos, Pouca Sombra. Que raiva, mano. Vou deixar ele, mano. Pouca Sombra lazarenta, tá demorando. Ô, Pouca Sombra, vamos! Tamo na esquina aqui. Rapaziada, tô começando a gravar muito tarde. E aí quase não dá tempo de fazer o rolê da hora, assim. Tipo, não tem como o cara planejar. Olha o hacker do... Olha o hacker, pai. Tá tudo fora, ó. Que hacker, mano? Essa porra vai cair. Vocês não conseguem erguer essa merda? Que erguer merda, mano? É um hacker. Ergue isso aí, mano. Vira essa desgraça. Ô, já vamos... Já que nós estamos indo lá na casa do Edinho, já vamos deixar lá essa porra. Vamos, que tá chovendo, seus animal. Eu vou entrar. Vamos, cara. Vira essa merda. Hoje eu acordei virado no Jânio. Vamos, Pronel. Tô me molhando tudo, seu caralho. Bota pro meio da Kombi. Senhora. Dá a corda, vai. Manda a corda, manda a corda. Ô, oh, bota pra cá. Ô, oh, ô, oh, empurra mais, empurra mais. É um pouco aberto, né? Puxa mais pro teu lado, ô, Franela. Puxa mais, puxa mais. Puxa, seus animal. Caralho, aquele Pouca Sombra lazarento não apareceu ainda. Nossa, família. Hoje eu queria folgar. Mas eu não posso. Ô, tu me tirou do net. Ó, oh, puxa, puxa aqui. Sai daqui. Vamos, Franela. Tô me molhando tudo aqui. Mano. Puxa, puxa, puxa. Mais um, mais um. Falta. Caralho, me molei. Puxa, puxa, Franela. Meu Deus, cara. Puxa que nem homem, rapaz. Ah. Olha o Boca vindo lá. Tá, vamos entrar, foda-se. Galera, tiramos bastante peso da... Sai, Lala, vai pro teu canto. Hoje eu tô irritado. Tanto bem que eu tô irritado hoje. Vou brigar com vocês. Brincando, família, tô só zoando. Ah, mano, dia de chuva é foda, é estressante mesmo. Porque acordei de manhã, já quebrei o cartão de memória da câmera principal. Então tô só com a GoPro aqui. Meu, que dia, mano. Olha, o Boca tá vindo ali. Meu, tá vindo de chinelo, mano. Pior, tá vindo de chinelo, mano. Vai pescar lambari, o lazarento? Vamos, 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 acelera. Abre a porta pra ele, seus animal. Vai, seus boca de mousse. Vai, cagastrou. Oi, não consegue entrar com a vara. Não trouxeram roupa, mano. Não trouxeram roupa. Ô, oh, vai furar meus olhos aqui. Vai pescar com caniço. Que se não for com caniço? Morto do que, rapaz? Correndo. Ah, louco. Chovendo muito, muito, muito. Tá dando inundação aqui. E a gente vai pegar a BR agora. Ai, não morre, não morre. A gasolina já tá na zona. Vamos botar a gasolina ali? Também tá feito mão puxado. Ah, daí tu quer dar na Disney assim. Por que vocês atrasaram? Tá em casa, mano. Pô, 3 horas da tarde. Com a namorada? Tira a cabeça, prende ele pra lá. Duas namoradas. Onde ele? Difícil, cara. Duas namoradas, ele difícil, foda. Ah, tá. Duas namoradas trabalham, né? Então por isso você tá atrasou? Você é pra ficar da namorada. Família, nós vamos pescar hoje, dia de chuva, dia de tempestade. Os caras querem inventar de pescar. Tem que dar na cara, né? Tem lona ali? Pra montar a barraca na verdura? Tem. Hoje o rolê vai ser isso, família. Pescaria, pescaria e comer churrasco e... Eu quero endoidar. Que peixe é, mano? Que rio. Que rio? O que, mano? Que rio, mano? Hoje vamos pra um lugar bem da hora, eu acho. Tu rio ou tu sorriu? Lembrando, família, que hoje quem que vai comandar o rolê, né? Que vai levar... É eu. Pra um lugar diferentão aí. É o dono do barco, ele é o Edinho. O Edinho. Mas o Edinho vai patrocinar uma picanha ali, cara.
Daí tem que coordenar aí mesmo. Aí eu falei, vamos pegar a Combosa então, meu morder. Tira a Lala dos meus pés, cara. Lala tá dos pés, mano. Já tá freando o carro. Vamos pegar a Combosa, né? Já tá com a Combosa. Ô, galera, temos que botar um somzinho, né? Ô, tira lá. Pega o cachorro. Eu vou bater o carro. Deixa ela dirigir, mano. Ô, mano, tira o cachorro daqui, mano. Nossa, tô preparado pra sofrer hoje, né, mano? Ih, eu saio da net passada aqui. Frio. É, acho que não passa frio, filho. Então vem com nós, minha família. Deixa seu like, se inscreve no canal aí. Tomara que dê tudo certo hoje, né, mano? Vamos pegar a BR agora. Tudo certo, eu quero rio, quero nadar. Ah, você vai nadar. Vamos pegar a BR aqui, cara. E o bagulho é louco. E BR de Kombi, Jonathan. Desse jeito não dá, né, mano? Não, e chovendo e coisa errada. Meu, e a Kombi boa. Me perdoe, Deus tá com nós. Amém. Vai dar tudo certo. Vai, vai! Só no tranco, família, só no tranco. Acabamos de colocar R$200 de gasolina. Não sei se vai dar pra... Com R$200, não sei se dá pra fazer esse rolê e ir lá e voltar, mano. E lá onde, mano? Aonde? Lá na puta que pariu. Ah, não, vou ficar com esse carniça aqui. Duzentão de diesel, não dá nem pra chegar ali, cara, com essa Kombi. Não sei como é que pode. Ela tá gastando demais, família. A Kombinha bebe igual o tiozinho. Ah, não, mano. Pode ser esse papo aí. Vamos ter marcha, não pegar BR. Deus tá com nós. Ah, não aguento mais empurrar a Kombi, Jonathan. Não, vai empurrar um pouquinho hoje. Ó, vai empurrar agora, na hora de abastecer, na hora de nós ir no mercado. Na hora de sair do mercado. Na hora de chegar lá na pescaria. Na hora de sair da pescaria. Eu não tô maneta, né, mano? Sou o Fiabão. Olha só, cara, cagado. Ah, não. Vai dar BR aqui, então. Família. Vai dar tudo certo, Deus quiser. De azar do céu, tomara que não desça por essa Kombi. Esse morro aqui é muito pesado, mano. Olha, eu tô em terceira, acho que vou botar uma segunda. Realmente animal, né, mano? Segundinho aqui, que senão vai dar C, pô! Tá, Blibe aqui, ó, pra proteger nós, porque hoje nós vai precisar. Bota a mochila lá pra trás. Mano, eu vou deixar a segunda do morro todo. É louco, mano, sonhei hoje. Não vou nem falar o sonho, mas tipo. Ah, capotamos a Kombi, não. Uma carreta. Capotamos uma carreta. Mas capotamos uma carreta? Caralho, Jonathan. Dá coragem! Dá pra ir daí? Dá. Vai. Se não der, nós escapamos. Vamos em segunda, família. Vamos em segunda. Pô, tá dando enchente em tudo, cara. A água descendo, ó. Vai dar. Meu Deus, você é louco. Deixa arder! Acionar o botão do nitro. Ah, não, mano. Vamos lá, rapaziada. Ó, vê a frase do dia aí, pai. Mano, Romanos 3. Muita em toda a maneira, porque primeiramente a palavra de baixo Deus... Baixa o som, animal! Não, vem a palavra do dia. Abaixa o som! Vamos pra nela. Aqui, ó. Capítulo Romanos 3, capítulo 3. Qual é? Vai, Canela. Ele não sabe ler, vai. Lê a frase do dia. Eu não sei ler, qual mano. Qualquer. Mano, o que você bateu pois os olhos? A vantagem do judeu. Você não sabe ler. Colisão. Rito não, na letra. Tu não sabe ler, mano? Ô, mano, lê o bagulho. Lê, mano. Que não dizeis como somos, passemos como alguns dizem que dizemos. Passamos o mal para que venha o bem. E condenação desses é justa. Tu não sabe ler. Tá. Agora me explique o que você leu. Se fizer o mal, nossa condenação não vai ser justa. Amém, família! Amarrado, senhor. É louco. Caralho.
by the enemy. Beat it, got him thinking it. Bom, a gente tem que inventar coisas, né, mano? Jonathan, o que seja inventa? Youtuber. Ó, oh, seguinte, rapaziada, desafio. Posso incomodar já? Antes da pescaria? Então deixa eu botar na cabeça. Deixa eu botar na cabeça do cartel. Vai, boca! Meu, vai estourar o cano, irmão. Ah, não, mano, eu tô me cagando de frio. Vai, mano! Vai, mano, vai! Vai, boca! Vai, boca! Pode abandonar! Ô, rapaziada, a missão é aquele grandão ali, ó. Ô, isso, o dono da fazenda vinha aí, já sabe, né? Sai ardendo. Bora, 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 rapaziada. Cadê um pouco a sombra? Ô, boca! Tá fazendo? Não tem nem anzol nessa porra aí. Vai, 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 vai. Vamos lá pra fora. Ó, vai ter um pedacinho. Vai, homem! Vai, meu filho. Deixa que ela vá. Ô, vai logo, franela, pra nós vazar. Vocês que meteram essa ideia aí. Meu Deus do céu. Eu tô cagado aqui, mano. Vai, mano, vocês querem ajuda aí no quê? Vai, seus trouxa. Puta merda, Jonathan. Quase que eu caí aqui. Meu Deus do céu. Ui. Vai, mano, ó o fio Arlemer farpado. Ó o outro jeito que tá, mano. Esse ano de ré no Kibe. Ah, não. Meu Deus, ó o vento. Ó o vento. Ó o vento. Vai, seus trouxa! Não, mano, não ergue! Puta merda, mini bob! Eu tô tremendo, mano! Eu tô tremendo, mini bob! Mano, pega a câmera! Mano, eu tô tremendo, mano! Vamos, homem! Ai, ai! Nossa, tá muito frio, rapaziada! Aí daí descer de boa, cuida! Ô, tô me tremendo todo, o problema vai ser esse, ó! Eu quero ver! Meu, espelho escorrega, filho. Meu, tu vem tua de tênis, mano. Escorrega o quê? Sai dessa. Vai, mano, de ré no... Ah, oh, é emparpado, mano. Ô, oh, só não pode deixar o dono da fazenda, mano. A Lala, mano. Ô, Lala. Vai, vai, seu... Vai, seu porra. Não, segura em mim. Se tu cair, tu cai sozinho. Quem voltar? Para de voltar, não. Ué, espera eu, mano. Ui, ui. Não tá balançando. Para de balançar. Ai, meu Deus, que medo. Tá balançando muito aqui no meio, mano. Puta merda. Não dá de pé, já. Eu tô de pé, mano. Vai de lado, assim, ó. Meu Deus, eu vou cair, Jonathan. Cara, tá balançando muito isso daqui. Puta merda. Ô, eu... Ah, não, Jonathan. Vai, mano, até o final. Tá balançando, mano. Olha aqui o bagulho. Caralho, vem de lá o rio. Olha a fazendona lá. Puta merda. Cai, Jonathan. Vai, mano. Vocês estão o quê? Ah, não, seus porra. Vai, cara. Vai, boca. Já era, mano. Agora é voltar. Abandone. Tem que voltar, mano. Ih, ah não, azedou. Ah, azedou, mano. Azedou. Puta merda. Ih. Ah não. Azedou, Jonathan. Azedou. Meu Deus, eu vou cair, mano. Eu desisto, eu travei, mano. Ai, tá nóis, ó, rapaziada. Não, o flanela, ele se treme muito, ó. Aí, ó. Aí balanga sem parar o bagulho. Meu caralho! Não toque em mim! Não toque em mim! Vai, flanela! Flanela tá se encadelando! Vamos, flanela, não se encadelei! Vai, vamos! Vamos, flanela! Nossa.
Ele se encadeleia todo, cara. É o tu que tá. Meu Deus! Tá bem, Bruno? Tá daí, Lu? Meu Deus! Nossa, que bicho, mano! Caiu, velho! Vai, Boca! Eu falei pra você não tremer a ponte, mano! É tu que tava tremendo, cara! Meu, flanela caiu, rapaziada. Ué, só eu e tu, né, Mini Boy? Só eu e tu? Se encadelou. E aí, flanela? O que aconteceu, mano? Eu falei, para de tremer, para de tremer. Esses dois dançando em cima, mano. Estavam dançando, vocês são retardados, né? Não conhece o bagulho, mano. E se tem cerca elétrica ali embaixo? Ah, tinha direita, mano. É, certo. Tava certo, né? Que eu tava certo. Pergunta pra eles. Mano. Vou te atirar lá. Não, vamos engraçar esse trouxa agora. Just picked up some bands, come again, come again. They do what I do, I'm like Simon says. Yeah, I'm the running man, rapping rubber bands, rubber bands. They do what I do, I'm like Simon says. They do what I do, I'm like Simon says, Simon says. Swerving, making plays, good Ferrari red. Never out my zone, touchdown in my ass. Only fam around me, I can't have no friends. Had to cut you off, you left me out for dead. Ever since I was a teen, had prices on my head. Had to cut you off, you left me out for dead. They do what I do, I'm like Simon says. Just picked up some bands, come again, come again. They do what I do, I'm like Simon says. Yeah, I'm the running man, I'm like Simon says. Bom, a gente tá indo meio que zoando, né, família? Parando, fazendo rolê, ó. Os moleques passaram ali só pra ela cair na água. Mas por que você caiu na água, mano? Começou a tremer, mano. O meio treme muito, não é? O meio treme muito. Tá caindo. Minhas pernas estavam assim, ó, tá bambeando. O que vocês acham que vai correr por cima desse, por dentro desse pasto aí? Mano, eu sei que... Ó, dá um tá zoom olhando lá, editor. Com esses boi, hein? Dá um zoom lá, naquela cara daquele boi lá. Olha lá, bichão olhando pra nós, ó. Ó o tamanho do chifre do bicho. Ó, tem vários boi aqui, mano. Não, sabe que é o seguinte, eles mano? Eles estão tudo olhando pra nós, vocês já viram, os capatais? Quando pega a galera dentro do capataz é chicotada e facada. Meu Deus, é mais. E tem uma casa aqui, ó. É lá no fundão as casas, ó. É. É, o problema é vocês voltar de volta nessa cerca aí pro jeito. Não, mas daí não, nós. Frente, lá, lá, vou, não vou, entendeu? Olha lá na frente, tem um portão. Tá, mas agora vamos ter que empurrar a combi até lá. Vamos desligar aqui, né? Ah, tem um animal. Aí vocês querem correr? Corremos? Pelado? Pelado não. Fala tu, tem um boi mal pra lá, filho. Tá, aí eu desafio o Boca de Traíra também. Não, filho, não brinco com o boi não, filho. Que? Não, mas é só correr. Tu não vai te brincar com o drone, eu vou pro drone. Eu também, que ah, aí. Eu vou. Ah, agora eu quero ver vocês. Eu vou, vamos ver então. Bom, galera, acompanha o próximo vídeo aí que vocês vão ver os moleques entrando ali ó, no meio daqueles boi ali, ó. Vamos ver se os boi vão correr ou vão atacar. Só que eu tenho uma tática, família. Eu lembro que eu fiz há muito tempo atrás esse vídeo, que é... Indo com o drone, espantando os boi pra cima dos... Nossa, vai dar uma loucura, mano. Deixa o like, se inscreve no canal, acompanha o próximo vídeo. Se liga, mano, ó. Tamo na beira da BR aí, Combosa. Já até abri aqui o capô, né, mano? Senão a polícia passa aqui e vê nós. Vou deixar assim, ó. Se é a bobina. Valeu, minha família. Tamo junto, deixa o like, se inscreve no canal e vem com nós.